Rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Levizão e você está assistindo mais um videozão. Eu queria rimar, cara, não consegui aqui, mas tudo bem. Galera, hoje a gente vai ver mais uns videozinhos. Hoje é Day 1, não é Zezinho, porque Zezinho está fazendo umas trollagens muito conhecidas já, mano. Eu quero novidades, eu quero coisas macabras, eu quero realidade aumentada em 4K Ultra HD aqui no Minecraft, galera. Então, ó, já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa like nesse vídeo e comenta o que você achar aqui da hora. Beleza? 3, 2, 1, começou, galera. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho o volume, mano. Aí, não, mas não tanto, né, Levizão? Não tanto, mano, beleza. Tá. Um sapo no Minecraft. Oh, o Minecraft deve... Parando aqui, galera. O Minecraft deveria atualizar a jungle e colocar esses animais, mano. Colocar... Tá, mas não isso, galera. Não isso. Oh, não. Que isso? Que nojo, cara. Que bagulho nojento. Não, não. Isso não. Isso pode tirar do Minecraft. Não precisa. Eu autorizo a não colocar isso aí, mano. Vou falar com o Notch pra ele não colocar um negócio desse. Na água, meu filho! Como assim, mano? E taca fogo! E queima! Não, não, não. Tá bugado. Calma, calma, calma. Que é isso? Pegando fogo na água, mano. É tipo o Bob Esponja afogado na piscina dele de casa, mano. O Bob Esponja tem uma piscina, mas ele fica afogado. Só que a casa dele é o mar. Não faz sentido. Que é isso? Levou embora o quê, mano? Que é isso, mano? Pegou um village pela cabeça e é isso. Que é isso, fantasma? E vai-se embora, mano. Ele, mano, eu queria muito ter um animalzinho desse, cara. Porque quem já viu o Survival das Lives sabe que eu passei muita raiva com village no Minecraft. Pra que isso, mano? Pra que tanta TNT? Pra que... Caraca! Eu adoro os vídeos do Day 1, mano. Porque é cada loucura que você não... Como assim, meu irmão? Impossível, cara. Impossível, véi. Ok, ok. Next! Enderman. Ah... Enderman ao contrário, cara. Na verdade, ele poderia ser branco, o Enderman, né, cara? Eu seria muito engraçado se o Enderman fosse branco também, mano. O Enderman que gosta de água, mano. É tipo... vegetariano, mano. Vegano. É tipo uns veganos. Ah, não como carne. É tipo ele, mano. É tipo... Ele vai de encontro com as pessoas, mano, da terra. Lá vai o amigo dele, mano. Lá vai o amigo dele, véi. Ai, meu Deus, mano. Que isso, cara? Vai morrer, mano. Que isso? Ele não... Como assim, mano? Coitadinho, véi. Coitadinho, mano. Ainda morreu afogado. Ainda parece... Morreu afogado, mano. Ah, cara, que bugado. Tá. Ah, tem umas... Um bloco de madeira. Ah. Que isso? Ah, meu Deus. Nossa, parecia uma thumbnail. Que eu fiz de TikToks virais, mano. Há muito, muito, muito tempo atrás, mano. Parecia que eu fiz... Parecia uma thumbnail minha que eu tinha feito, velho. Que isso? Olha, ó. Vocês falando que não existiam? Existe, galera. Tá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá, uma cama. Pra ele do... Ele não vai... Ele não pode dormir. Tá. Por que que você fez isso, mano? Aí ele vai conseguir dormir. É óbvio, cara. É Minecraft do Day 1, mano. Eu queria muito ter o Minecraft. O Minecraft poderia fazer o Minecraft do Day 1, cara. O Minecraft bugado. Nada faz sentido no Minecraft, mano. Cara, imagina eu conseguir esse download, essa ponto .exe, cara. Esse executável maravilhoso desse jogo, mano. Seria incrível. Seria incrível. Lá vai, ó. Ai, mano, colocou na água, cara. E faz barulhinho de grama, mano. Como é que... Deion, olha isso, cara. Imagina o Minecraft desse jeito, mano. Cada coisa que você clica é totalmente diferente, cara. Não existe o impossível para o Deion. Ah, não pode fazer isso. Pode sim, ele vai e faz, mano.
Ah, não pode fazer tal coisa. Vai e faz, mano. Ele consegue fazer. É muito bugado. É muito bugado, mano. Tá, o que, que é isso? Baú. Ok, um survival. Parece ser um survival normal. Eu ia falar que parece um survival normal, cara. Aí ele me manda um cubo gigante, um baú gigante, mano. Pelo amor de Deus. Galera, vamos ver a parte 2 aqui desse videozinho, mano. Ó. Tá, é aquela partezinha lá do... Deixa eu só aumentar aqui a qualidade, cara. Acho que tá no máximo, tá no máximo. Ele vai pegar o sol. Ele vai pegar o sol, mano. Ele vai pegar o sol, cara. Não! Não! Ai, meu Deus! Meu Deus! Que isso? Ele pegou o sol, meu irmão. Esse é o Day 1, mano. Esse é o Minecraft do Day 1. Eu gosto do Minecraft do Day 1, mano. É maneiro, é maneiro. Não jogaria? Não, jogaria uma vez pra gravar um vídeo só, cara. Gravaria um vídeo só pra registrar mesmo os momentos aterrorizantes desse Minecraft, mano. Ó, um Creeper. Tá, pode matar o Creeper já, mano. Tá, você tem uma espada. Corre pra cima dele. Ele não vai conseguir subir, vai. Ele vai, óbvio que ele vai. Óbvio que ele vai esticar, mano. Completamente. Eu vou, na próxima eu vou tentar descobrir o que que acontece. Porque não tem como, cara. Você não consegue descobrir, ó. Beleza, temos um fantasma. Ele vai pegar um village e vai trazer pra frente dele. Beleza, é isso, né? Vamos ver. Ó, ele tá saindo. Tá andando em círculo. Ele jogou... Ah, começou... Ele jogou fora uma cabeça. Ele pegou a cabeça do outro e matou, meu irmão. Tá vendo? Não tem como, cara. Não tem como. Não tem como. É muito bugado, galera. Não tem como a gente tentar descobrir isso aqui. Tá, 64 TNTs pra uma esmeralda. Ah, porque ele tinha TNT dentro dele. Entendi, entendi. Ele explodiu, mano. Ok, nada... Tudo normal, né, cara? O dia a dia Minecraftiano, mano. Tá, ele pegou a cama. Vamos tentar descobrir o que que é, cara. Ó, pegou outra cama. Beleza. Tá, ok. Até aí tudo bem. Ele vai... Ah, tá. Não consegui nem descobrir porque eu pensei... Ah, ele vai se levantar, mano. Ele se levanta, velho. Não tem como descobrir, velho. Ok, ok, ok. Ah, vou tentar descobrir o próximo. Esse aí. O que vai fazer? A água é lava. Ok. Não, não é isso. Vamos ver. O amigo do Day 1 vai se queimar. Ele vai pular e se queimar, o amigo do Day 1, mano. Ok. Ele vai pegar o barco e subir nessa cachoeira. Não dá pra fazer isso no Minecraft. Ele vai continuar. Ok, eu acertei uma coisa. Ele conseguiu sim subir essa cachoeira, mano. Mas não sabia que ele ia continuar andando pra cima, velho. Caraca, andando não, né, mano? É, nadando, sei lá. Navegando. Tá, vai colocar. Dá pra fazer isso mais rápido, né? Ô, Day 1. Ok, colocou TNTs. Beleza, quebrou. Vai ter TNTs. Uou! Ele fez uma mega explosão, mano. Final triste. Caraca. Explodiu as TNT instantaneamente, cara. Instantaneamente. Teve nem um tempinho dela. Não. Tá, o amigo do Day 1 vai... Vai ser... Meu Deus, ele fez um buraco, mano. Um buraco. E entrou no buraco. De boa, nem se queima, nem nada. Olha isso. Ele olhando pra câmera, velho. Muito bom, cara, muito bom. Tá. Ele tá fazendo um desenho do portal, fazendo uma decoração bonitona. Ai, mano, ele quebrou. Ah, véi. Como assim, mano? Ele pega na mão. Ele pega o fogo na mão, cara.
é... fisicamente Minecraft... Ah, mano. Óbvio. Óbvio, né, galera? Ele vai se queimar. Ah, mano. Não é nem pra você falar, tipo, ah, Levi, ele trocou a textura. Como é que ele tá trocando a textura se ele tá se queimando, velho? E dentro d'água, cara. Ainda morreu afogado. Meu Deus. Meu Deus. Tá, tá com fome. Ok, o que ele vai comer? Ele vai comer a galinha. Ele vai pegar... A galinha tá voando? A galinha voou, mano. Tá, a primeira coisa estranha. A galinha tá voando. Pega outra. Outra galinha tá voando. Galinha não voa, mano. Como é que elas tão voando? Ah, Levi, mas eu vi galinha voar. Ela tava planando, mano. Quer descer ao estilo, segundo Buzz Lightyear, mano. Cara... incrível. Incrível. Por isso que eu adoro os vídeos do Day 1, mano. Porque são completamente bugados. Nada faz sentido. Mas é isso, galera. Ó, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa like nesse vídeo. Vou indo por aqui. Ó, um beijo, um cheiro, fica com Deus. E até a próxima. Fui!